Galera, olha só que vídeo inusitado que eu encontrei. O caso a seguir é o que o motoqueiro encontrou um Tesla abandonado e dentro do Tesla uma criança. Agora você deve estar perguntando, como é que essa criança foi parar no meio do deserto dentro de um carro? Pois bem, opção A, o Tesla foi roubado e nela estavam a criança, aí eles viram a merda que ia dar, resolveram largar o carro no deserto com a criança lá dentro e foram embora. Opção B, os pais da criança foram assassinados no deserto. Opção C, a criança dirigiu o Tesla até o deserto. Se você optou pela opção C, você acertou. Porque a criança, o que ela fez foi colocar no mapa, apertou direções, foi apertando botão, o carro programou a viagem para onde é que ele ia e iniciou e foi embora. O motoqueiro foi parar aí nesse deserto. O motoqueiro achou a criança e devolveu para a família. E a família depois foi buscar o carro. Falando em família, essa criança é muito observadora, pois o carro, quando você entra no Tesla, você coloca no mapa a direção que você quer ir e o Tesla inicia. E por às vezes a família fazer isso, a criança observou e aprendeu a ligar o carro. Mas, cara, isso é de tirar o fôlego. What am I gonna do with you? You're so cute though. Do you like the dirt bike? Do you want to go for a ride? Do you want to go for a ride? All right. Who in the heck would just leave their kid out here in a brand new Tesla? Do you know how to ride motorcycles? You know how to drive, apparently. Definitely a rider, that's for sure. All right. Looks like you're staying with Uncle Joey, huh? We're gonna take you home? Oh my God. This is insane. Come on. So what are we gonna name you? I mean, you're a pretty cool kid, it seems like. You like dirt bikes. You know how to drive cars already. Did you steal that car? Hey, talk to me. Did you steal that? That's pretty impressive. That's a brand new car you just stole. You know how to put it in autopilot already and drive it out here? Or what's the deal here, dude? If I turn you into the cops, you're gonna be doing some hard time. That's for sure. You don't seem to care though, huh? You're a rowdy little guy. That's for sure.